Olá, feliz dia, um dia abençoado para você. Nos próximos minutos, palavras muito especiais vão ajudar a modificar seu ponto de vista para melhor, pois você é filho de Deus. Está no ar o programa Aceite ou Noie, o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Sinta-se em casa e muito bem-vindo, viu? Muito obrigada. É, e o preletor Fernando Antônio Mendes Marques é o palestrante do programa de hoje. Ele falará sobre o tema O Nascimento do Filho é a Alegria do Lar. As academias de treinamento espiritual da Aceite ou Noie são locais cercados pela natureza e cheios de uma atmosfera divina, onde as pessoas participam de eventos que duram de 2 a 10 dias e fazem uma verdadeira revolução em suas vidas. Palestras, orações, práticas espirituais e o encontro com Deus estão esperando por você nos seminários em uma das 6 academias da Aceite ou Noie espalhadas pelo Brasil. Nelas você recebe orientação de professores altamente preparados que lhe passam a orientação necessária para prosperar, se harmonizar e obter saúde. Com programações montadas para levá-lo à reflexão e à paz interior, nos seminários você corrige sua atitude mental e aprende a usar o poder da palavra para transformar seu destino para melhor. Existem seminários para todas as idades e para todos os públicos. Academias de treinamento espiritual da Aceite ou Noie. Venha se tornar o protagonista da sua própria história. Confira a nossa programação. E obtemos valiosos conceitos de como viver em harmonia, equilíbrio e sabedoria. Em uma família assim, a chegada de uma criança é sinônimo de grande bênção, pois o nascimento do filho é a alegria do lar, conforme nos explica agora o preletor Fernando Antônio Mendes Marques. Acompanhe. Muito obrigado a você que está participando de mais um programa Aceite ou Noie, um modo feliz de viver em harmonia com a natureza. No dia de hoje, utilizaremos o livro Nova Visão do Casamento, de autoria do professor Masaharu Taniguchi, onde estudaremos o capítulo 15, O Nascimento do Filho é a Alegria do Lar. A importância de sermos abençoados com o nascimento de um filho. Antes, para você que já participa da Aceite ou Noie, assistindo os programas, acompanhando os programas pela TV, um convite. Nós temos uma atividade desenvolvida pela Aceite ou Noie especialmente para você que está chegando pela primeira vez. É o Domingo da Aceite ou Noie. É uma atividade que acontece, o nome já diz, todos os domingos, das 9 às 11 horas da manhã, onde você pode procurar qualquer núcleo da Aceite ou Noie e você vai encontrar os endereços na nossa página, no nosso site. E você será muito bem recebido para que você possa se aprofundar um pouco mais nas atividades da Aceite ou Noie. Seja bem-vindo, não apenas pela TV, mas seja bem-vindo participando das nossas atividades, dos nossos núcleos. Falando de filho, a alegria de termos filhos, como já disse recentemente, nós somos casados há alguns anos e temos a alegria de poder contar no nosso relacionamento com a existência de 2 filhos. Sempre que eu conto, algumas pessoas não acreditam, mas alguns anos atrás, quando hoje os nossos filhos têm 16 e 10 anos, respectivamente. Mas quando a minha esposa engravidou pela primeira vez, nós não queríamos saber qual seria o sexo. Já sabíamos, seria homem ou mulher. Então não queríamos saber antes. E escolhemos 2 nomes para um do sexo masculino e do sexo feminino. O difícil foi convencer os parentes que não sabíamos se seria homem
ou mulher, porque eles acreditavam piamente que nós sabíamos, só não queríamos falar. Quando nasceu um homem, e aí nós tínhamos escolhido, olha só, nomes lindos. Se for homem, Fernando. Se for mulher, Fernanda. Maravilhoso. Nasceu o Fernando. Foi agraciado com o Fernando. Alguns anos depois, seis anos depois, nossa esposa engravidou novamente. E novamente decidimos não saber antes. Na hora que nascer, primeiro, já é uma bênção termos um filho. Já é uma bênção sermos agraciados com um filho. Então, nesse sentido, eu entendo, respeito. Não, mas aí dá para organizar direitinho, pode ser dessa cor, daquela cor. Nós não nos preocupamos com isso. O mais importante para a gente foi a alegria de sermos agraciados com a existência de um filho ou uma filha. E aí, novamente, tínhamos que decidir o nome. E eu tentei influenciar. Né? Lógico, vamos colocar Fernando 3, Fernando 4. Mas dessa vez a esposa não concordou muito. É? E aí nós chegamos a um consenso que seria Guilherme ou Ana Júlia. E aí nasceu o Guilherme. Então hoje nós temos um de 16, chama Fernando, e outro de 10 anos, que se chama de Guilherme. Quando se fala de o nascimento do filho, a alegria do lar, o professor Masaharu Taniguchi, ele deixa claro que, primeiro, não é seu filho. Ele é filho de Deus, mas que você teve a oportunidade de receber como membro da sua família. Então você tem, entre aspas, a responsabilidade de cuidar desse filho, que aparentemente parece que é seu, mas ele, na essência, é imagem e semelhança de Deus. Portanto, ele é filho de Deus. Essa é uma compreensão que nós, adeptos da Seitonê, temos que ter, porque às vezes alguns adeptos têm a crença e a certeza, eu acredito nos ensinamentos da Seitonê. Mas na hora que o filho, com 12, 15, 17 anos, vira para o pai e para a mãe e diz, estou indo para a festa. E a mãe diz, vai filho, vai, mas eu vou ficar a noite toda rezando para que nada te aconteça. A pergunta, se tivesse fé que era filho de Deus, precisaria ficar a noite toda rezando? Iria fazer o quê? Toma conta, pai, que o filho é seu. Iria dormir tranquilamente. O detalhe é que às vezes nos falta convicção. Nasceu o Guilherme. E já deu para perceber, eu sou apaixonado pelo nome Fernando ou Fernanda, né? Já deu para perceber, não sei porquê, mas uns tempos atrás chamei os dois e disse, olha, com a possibilidade seria Fernando e Fernanda, e agora nós temos dois filhos, são homens, eu gostaria já de fazer um acordo com os dois aqui. Quando vocês casarem, que a esposa engravidar, se for mulher, olha que coisa bonita. Se for mulher, eu gostaria que vocês pudessem escolher o nome de Fernanda. E eles olharam, a criança ama os pais, né? Olhou para o pai e disse, fechado pai, se for mulher, vai se chamar Fernanda, para você ficar mais feliz. Eu agradeci e depois fiquei pensando, eles acham que quem decide são eles, né? Na realidade, quem decide praticamente é a esposa. Então, nesse sentido, falando de filhos, quando se fala de filhos, é um vínculo espiritual. O professor Masaharu Taniguchi diz, se você encontra uma pessoa em sua vida por 5 minutos, já existe um vínculo espiritual. Imagine ter a possibilidade de receber dentro do seu lar uma pessoa que vai se chamar, vai ser conhecido como seu filho, sua filha. Imagine o tamanho do vínculo espiritual que temos para que possamos receber esse ser espiritual dentro do nosso lar. E entenda, vínculo espiritual, ele pode se manifestar como um filho maravilhoso, mas ele pode se manifestar como um filho ou uma filha que aparentemente apresenta algumas dificuldades, pode dar algum problema, como uma oportunidade para que nós pais possamos aprender a arte
verdadeira de manifestar o nosso sentimento de amor. Fiquem à vontade. Já que estamos falando de filhos, alguém pode perguntar assim, Preletor Fernando, mas o nosso sonho é ter filhos, mas ainda não fomos agraciados com essa possibilidade. Vamos citar algumas coisas. Página 199 do livro Nova Visão do Casamento. Palavras do professor Masaharu Taniguchi. Por meio de uma união harmoniosa, o casal recebe as vibrações da vida de Deus. A união conjugal é o ato realmente sagrado. O nascimento do ser humano na face da terra não resulta nem da vontade da carne, nem da vontade do homem, mas da vontade de Deus, conforme consta no Evangelho segundo São João. Portanto, a concepção de um filho pelo ser humano significa concepção do Sagrado Espírito. A concepção é, pois, um ato verdadeiramente sagrado. Sermos agraciados com um filho, com o nascimento de um filho e uma filha, não resulta da minha vontade, da vontade da minha esposa, da vontade dos homens. Resulta da vontade de Deus. Afinal de contas, temos muitas pessoas, algumas pessoas que desejam serem agraciadas, mas que passam por algumas dificuldades e não têm a alegria de conceber um filho. Antes que você possa perguntar, dentro da literatura da Seitonê, quando se fala de filhos, nós temos alguns livros. Esse é um, Nova Visão do Casamento. Nós podemos encontrar A Verdade da Vida, volume 30, que ele fala da educação dos filhos. Educação do Filho de Deus, volume 1 e volume 2. Tem um outro livro que fala de pedagogia da Seitonê. Fora os livros que falam de relacionamentos, que nos remetem à compreensão. Por que temos a oportunidade de sermos agraciados com o nascimento de um filho? E por que, de vez em quando, o nascimento de um filho não se manifesta na vida de alguns casais? Quais são as causas mentais? Um exemplo, uma pessoa que carrega no seu coração um sentimento de tristeza e não abençoa o seu nascimento, ela pode criar uma condição mental negativa para impedir que amanhã ela venha ter filhos. Se ela não abençoa o seu nascimento, como ela pode conceber a oportunidade para que o outro ser possa nascer? São informações que vão divergir no subconsciente. O professor Masaharu Taniguchi diz, marido e mulher, ao criarem um ato de desarmonia constante, essa desarmonia, ela pode impedir com que seja agraciado com o nascimento de um filho. Ah, desarmonia com os pais, no coração de um pai, no coração de uma mãe, daqueles que desejam ter o nascimento de um filho em sua vida, ao criar essa desarmonia e não abençoar os seus pais, são condições mentais também que impedem com que a concepção possa se manifestar na vida de um casal. São causas mentais que às vezes impedem. Um exemplo, não sei porque a gente sempre dá exemplo de mulher, né? Não sei porquê. Mas o professor Masaharu Taniguchi diz, uma mulher que é mandona no relacionamento, a última palavra é a do marido. Sim, senhora. Ela acha que ela tem que tomar todas as decisões, ela acha que tem que ser do jeito dela. Uma mulher que age dessa forma, ela pode não criar docilidade no seu coração para receber o nascimento de um filho. O homem representa o céu, a mulher representa a terra. A terra se abre para que o céu possa adentrar, até para que se possa receber a graça de uma gravidez. Tem que ter docilidade para receber o céu, que representa o seu marido. Então, nesse sentido, quando se fala uma mulher que é mandona, se é a terra, a mulher representa a terra, o homem representa o céu, ser mandona significa terra árida, seca. Em uma terra seca, tudo que você planta, nasce? Não nasce. Porque a postura mental, ela não condiz com aquilo que se deseja. Quando se fala de nascimento de filhos, a Seitonê, ela fala de algo maravilhoso. Só iremos entender o amor dos nossos pais quando nos tornarmos pais. Por mais
que eu conheço o ensinamento da Seichun Lohei. Como eu ainda não tenho meus filhos, eu posso entender perfeitamente, não, mas a importância dos meus pais em minha vida. Mas o professor Masaharu Taniguchi, ele é claro em dizer, você só irá entender verdadeiramente o amor dos seus pais quando você se tornar pai. Quando nascer, que você olhar, aí você entende o que significa ser pai, o que significa o amor de um pai, o que significa o amor de uma mãe. Eu posso contar para os senhores que na minha adolescência, não conhecia a verdade, então fui um filho que deu um pouco de trabalho. Vou dar uma aliviada, né? Deu um pouquinho de trabalho. É? Eu achava que meu pai não me amava. Meu pai faleceu, eu tinha 5 anos de idade, retornou para o mundo espiritual, e eu ficava pensando, mas será que ele me amava de verdade? Porque se ele me amasse, ele deveria ficar, né? E aí, foram 5 filhos. Nasceu, e o meu pai faleceu. E o meu pensamento é, mas cadê o amor do meu pai? E eu cobrava essa ausência. Conheci a Seichun Lohei, comecei a fazer oração, a eliminar mágoa e ressentimento, casei, e de repente chegou o dia 19 de março de 1996, a data de nascimento do nosso primeiro filho. Nasceu o Fernando de Souza Marques. Maternidade. Vem para casa. E aí, sabe como é pai fresco? Pai fresco, né? Primeiro dia de relacionamento, não sabe como lida, o que faz, o que não faz. E um dia, acredito que tinha uns 15 dias de nascido, eu me peguei no quarto do meu filho. Está ele deitado no berço. E eu, como um pai fresco, 3 horas da manhã. Parei e fiquei contemplando e agradecendo a Deus aquela dádiva, o nascimento de um filho. Só que quando eu olhei, eu percebi que meu filho estava imóvel. Eu dei uma olhada e disse, mas será que não está respirando? E aí eu me aproximei. Se você é pai e mãe, provavelmente fez isso já, né? Me aproximei e ele estava parado mesmo. Eu disse, meu Deus, será que aconteceu alguma coisa com meu filho? E corri, coloquei a... E de repente eu senti com a mão... A barriguinha, subindo e descendo. Naquela hora, sabe o pensamento que veio? Fernando, seu pai fez o mesmo com você, por te amar. Eu acredito que boa parte do ressentimento, da mágoa, desapareceu naquele momento, por perceber que aquela mesma situação que eu estava passando, um dia meu pai, Carlos Alberto Pedreira Marques, fez o mesmo. Olhou, se aproximou, tocou, para ter certeza de que seu filho estava bem. Ter a oportunidade de ser agraciado com um filho significa uma bênção em nossa vida. O detalhe, o professor Masaharu Taniguchi cita, é quando nós, às vezes, queremos moldar os nossos filhos com determinados conceitos que carregamos no nosso coração. Vamos entender, 5 filhos, individualidade diferente, personalidade diferente, são pessoas diferentes. Na essência, são imagem e semelhança de Deus, mas são diferentes. E vamos concordar, quando chegam os filhos, nós aprendemos bastante, gente. Mas o quanto eles nos ensinam, o quanto eles nos dão a oportunidade para que possamos exteriorizar o melhor que existe em cada um de nós. Porque muitas vezes, para um filho, é incoerente. Eu falo que sou filho de Deus, mas não manifesto Deus em meus atos, pensamentos e palavras. Veio para Seichun Lohei, seu filho não veio, voltou para casa. Ele tem que receber um pai melhor, uma mãe melhor. Há uns 8 anos atrás, meu filho virou para mim e disse, pai, precisamos conversar. E olha que ele tinha 8 anos na época. Eu disse, sim, vamos conversar, sim. Ele disse, acho que você está precisando melhorar em algumas coisas, viu, pai? Eu olhei para ele e disse, então tá bom, meu filho, vamos lá.
que você acha que o papai pode melhorar? Ele virou e disse, de vez em quando você grita comigo, pai. Não sei por quê, eu ouço muito bem. Pode falar tranquilo que eu ouço. Olha que interessante. Meu filho de 8 anos está dizendo para mim, pai, para que ele gritar? Só que sabe o que eu lembrei? O que eu menos gostava na minha adolescência é quando minha mãe gritava comigo. Quando ela gritava, eu ficava pensando, mas será que ela pensa que eu sou surdo, rapaz? Aí vem o meu filho para me mostrar que aquilo que minha mãe fez ainda estava permeando o meu coração. E ele me dando a oportunidade para que eu pudesse perceber que eu tinha que limpar lá. Não era nada com ele, era algo que eu carregava do passado. Detalhe, seu pai lhe deu amor, você vai dar amor ao seu pai, aos seus filhos. Mas se seu pai não lhe der amor, você tem duas opções. Ou você não dá amor ao seu filho, ou você vai dar amor ao seu filho em demasia para tentar cobrir aquilo que não foi dado. Só que isso é apenas um reflexo de uma causa mental do passado. Onde eu preciso eliminar essa mágoa, esse ressentimento, para que eu possa dar o melhor para o meu filho. Voltando ao filho, segunda coisa, daquela época para cá eu aprendi. Ele virou e disse, é pai, aqui em casa só a mãe faz as coisas. Bem que você podia dar uma focinha, né cara? Decidi, agora preciso me tornar um pai melhor. E a terceira foi a que mais doeu. Ele virou para mim e disse, pai, às vezes eu te chamo para brincar. E você diz, não vou porque estou rezando. Não vou porque vou rezar. Não vou porque vou fazer uma oração. Não dá porque eu tenho que estudar. Pai, brincar com o filho é a mesma coisa que rezar. Pode bater palma para ele porque ele merece. Aqui para nós. Os filhos podem crescer, mas para os pais continuam sendo crianças. O convite da Setinoê é, seu filho pode ser pequeno, pode crescer, pode estar na meia-idade, mas que você nunca esqueça, não é que eles são crianças, eles são imagem e semelhança de Deus. E se são filhos de Deus, aonde estiver estarão protegidos. Que Deus abençoe a todos. Obrigado. Não perca a oportunidade de ter em sua casa a coleção A Verdade da Vida, que é composta por 40 volumes. E nela você encontra a doutrina da Seitonoye para ser lida e principalmente estudada. Ligue agora para 0800-770-2600, de celular para 0-11-5014-2209 ou acesse www.sni.org.br/livraria virtual. Adquira os 40 volumes da coleção A Verdade da Vida e tenha a essência da filosofia em suas mãos, além de recebê-la em uma linda caixa exclusiva. Contendo temas pertinentes à vida cotidiana, cada volume nos traz o esclarecimento necessário para todas as áreas de conhecimento espiritual, como explicações sobre a imagem verdadeira em mundo espiritual, a relação entre vida e religião, educação no lar, além de dois volumes dedicados à autobiografia do professor Masaharu Taniguchi. Tudo isso e muito mais você encontra na coleção A Verdade da Vida. Então ligue 0800-770-2600, de celular 0-11-5014-2209 ou pelo site www.sni.org.br/livraria virtual. Consulte também as condições de parcelamento no cartão de crédito. Coleção A Verdade da Vida, a essência da filosofia da Seitonoye, agora em suas mãos. Já é tradição. Todo domingo, das 9 às 11 horas da manhã, em mais de 500 pontos espalhados pelo Brasil, você tem um encontro marcado com a felicidade. É o domingo da Seitonoye, onde você assiste a reuniões alegres, com palestras que ensinam a arte do bem viver e como superar os mais diversos problemas do cotidiano. Como se tornar mais saudável, dicas para atrair a prosperidade, o que fazer para ter uma vida mais harmoniosa e plena. Tudo isso você encontra nos nossos núcleos, a cada manhã de domingo e com entrada franca. E mais, livros que iluminam a vida, orientação pessoal com professores da Seitonoye, espaço infantil onde seus filhos aprendem o beabá de uma vida mais harmoniosa e ligada a Deus.
Enfim, aqui você encontra amigos, respostas e o conforto espiritual necessário para superar todos os obstáculos. Venha e traga sua família para o Domingo da Seichon Oye, o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Confira a nossa programação. Seichon Oye na TV só está no ar graças a um grupo de pessoas que fazem suas doações mensais. Eles são os responsáveis diretos por milhares de vidas salvas pela mensagem Homem, Filho de Deus. Mas o mais interessante é que há registros de curas, eliminação de vícios, melhora financeira e harmonia familiar que acontecem para quem faz as doações, os nossos abençoados mantenedores. Isso ocorre devido à infalível lei do dai receberás. Então, você também pode modificar a sua vida, transformar com certeza ela para melhor. Basta entrar em contato no 0800-770-2600 de telefone fixo ou de celular para 0 operadora 11 5014-2209 e se informe de como se tornar também um mantenedor deste programa, tá bom? Assista sempre ao programa Seichon Oye, o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Agradecemos de coração a sua companhia. Muito obrigada. Produza a própria alegria, faça do seu coração a fonte da paz que deseja sentir. Isso é possível em nosso momento de oração. Oração para o renascimento. Agora estou vivendo um novo dia. Tudo que pertence ao passado, que é mau, que é indesejável, que é feio, que é sombrio, que é pessimista, já se foi. Todo o passado já desapareceu e estou renascendo agora, recebendo de Deus os pensamentos bons, desejáveis, belos, alegres e positivos. Todos esses bons pensamentos semeados em meu subconsciente estão pouco a pouco germinando, crescendo e, finalmente, no momento adequado, manifestar-se-ão em forma concreta, com certeza. No mundo da imagem verdadeira criado por Deus, não existe nada que não seja bom. E está determinado que somente o que há de bom no mundo da imagem verdadeira se manifestará neste mundo fenomênico, a não ser que nós, homens, impeçamos a sua manifestação com pensamentos negativos e errôneos. Eu renasci neste momento. Eliminei todos os pensamentos e sentimentos negativos e pessimistas que estavam obstruindo o canal por onde se manifestam todas as coisas boas do mundo da imagem verdadeira. Rompi todas as amarras que me prendiam. Na minha mente, já não existe nada que impeça a germinação e o crescimento das boas sementes que Deus colocou no meu interior. Eu renasci agora. Sou filho de Deus. Deus semeou no meu interior a possibilidade infinita que vai se manifestando cada dia mais abundantemente. Um abraço do tamanho do universo a todos vocês. Tchau, tchau.